A imunoterapia, também conhecida por terapia biológica, é um tipo de tratamento que fortalece o nosso sistema imune, fazendo com que o corpo da própria pessoa tenha maior capacidade para combater vírus, bactérias, até mesmo câncer e as doenças autoimunes também. Geralmente, a imunoterapia é iniciada quando outras formas de tratamento não estão tendo aquele resultado no tratamento da doença, e por isso a sua utilização deve ser sempre avaliada com o médico responsável pelo tratamento. No caso do câncer, a imunoterapia pode ser utilizada juntamente com a quimioterapia, em casos de difícil tratamento, parecendo melhorar as chances de cura de determinados tipos de câncer, como é o caso do melanoma, do câncer de pulmão ou câncer renal, por exemplo, também. Mas como que funciona essa imunoterapia? Bom, dependendo do tipo de doença e do seu grau de desenvolvimento, a imunoterapia pode funcionar de formas diferentes, que inclui estimular o sistema imune para que ele combata essa doença com mais intensidade, sendo mais eficiente, fornecer as proteínas que tornam o sistema imune mais eficaz para cada tipo de doença. Como a imunoterapia ela apenas estimula o nosso sistema imunológico, ela não é capaz de tratar rapidamente os sintomas da doença, mas por isso o médico ele pode associar com outros medicamentos, como os anti-inflamatórios, os corticoides, até mesmo os analgésicos, para poder diminuir o desconforto. Vamos falar sobre os principais tipos de imunoterapia? O primeiro dele, as células T adotivas. Nesse tipo de tratamento, o médico ele recolhe as células T que estão atacando o tumor ou a inflamação do corpo e depois ele analisa a amostra em laboratório para poder identificar aquelas que estão contribuindo mais para a cura. Após essa análise, então esses genes dessas células eles são modificados para tornar as células T ainda mais fortes e desenvolver então ao corpo aquele combate mais facilmente da doença. Também tem os inibidores de checkpoint, né, que o corpo possui aí um sistema de defesa que utiliza esses checkpoints para identificar as células saudáveis e evitar que o nosso sistema imune ele acaba destruindo, né, se destrua. No entanto, o câncer também pode utilizar esse sistema para disfarçar as células cancerígenas das células saudáveis, então acaba impedindo que o sistema imune ele seja capaz de o eliminar. Então, nesse tipo de imunoterapia, os médicos eles utilizam medicamentos em sítios específicos para poder inibir esse sistema nas células do câncer, permitindo assim que o sistema imune volte a identificar e eliminar. Então, esse tipo de tratamento tem sido feito principalmente em câncer de pele, de pulmão, bexiga, rins e cabeça também. Também tem os anticorpos monoclonais. Esses anticorpos eles são criados nos laboratórios para poder conseguir reconhecer mais facilmente as nossas células tumorais e marcá-las para que o sistema imune consiga eliminá-las. Então, além disso, alguns desses anticorpos eles podem carregar umas substâncias como quimioterapia ou moléculas radioativas, que vai permitir sim evitar o crescimento do tumor. Também tem as vacinas contra o câncer, né? No caso dessas vacinas, o médico recolhe algumas células tumorais e depois ele vai alterá-las em laboratório para que sejam menos agressivas. E por fim, essas células são novamente injetadas no corpo da pessoa sobre forma de vacina para poder estimular o sistema imune a combater o câncer com mais eficácia. Viu só que bacana que se evolua mais esses tipos de tratamento, né, gente? Quando que a imunoterapia ela é indicada? Bom, ela ainda é uma terapia com estudos, por isso ela é um tratamento que é indicado quando a doença provoca sintomas graves, que interfere na atividade do dia a dia, quando a doença põe em risco a vida da pessoa e os restantes dos tratamentos disponíveis não estão sendo eficazes aí contra a doença. Além disso, a imunoterapia também é indicada nos casos em que os tratamentos disponíveis provocam efeitos colaterais muito fortes, muito intensos ou graves, que pode colocar em risco aí, a vida. Os efeitos colaterais da imunoterapia, ele pode variar muito de acordo com o tipo dessa terapia utilizada, assim como o tipo da doença e, óbvio, a fase desse desenvolvimento. Porém, os efeitos colaterais mais frequentes incluem aquele cansaço excessivo, uma febre que é persistente, dor de cabeça, náusea, tontura e dores musculares. A imunoterapia, gente, ela é uma opção que pode ser sugerida pelo médico que está te orientando no tratamento, óbvio, de cada tipo de doença e, por isso, sempre que necessita, que necessária, ela é feita por um médico especialista nessa área. Assim, no caso do câncer, por exemplo, a imunoterapia pode ser feita nos institutos de oncologia, mas no caso de doenças de pele,
ela já deve ser feita por um dermatologista, e no caso de alergias respiratórias, o médico mais indicado, óbvio, é o alergologista, tá bom? Espero muito que esse vídeo tenha sido informativo. Ele foi para você? Deixa o like, comente, compartilhe. Primeira vez que está vendo o vídeo, gostou dessa informação? Se inscreva, porque aqui é vídeo todo dia informativo, tá bom? Eu sou a Renata e sejam todos bem-vindos, bem-vindas ao meu canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Como é que vocês estão? Espero que todos estejam super bem com a graça de Deus. E já começa aí então comentando bastante, que sempre que tiver comentário eu vou ler aqui os seus comentários. E também tem o nosso grupo de apoio no WhatsApp, tá tudo aqui na descrição do vídeo. Espero que vocês fiquem todos bem com a graça de Deus. Um beijo no coração de cada um de vocês, que Deus abençoe grandemente e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah.